Daqui a pouco eu vou mostrar aqui que quando ele chega na delegacia, o Emerson Pereira tentou falar com ele. Entendeu? Mas vocês ouviram aí o próprio delegado. Você consegue falar alguma coisa? Robson, você fala alguma coisa? Matar arrependido? Crianças, Robson. Não vai falar nada, Robson. Drogas. Robson, você é usuário de drogas? O Robson ele parece... aparenta estar sob efeito de algum entorpecente, alguma droga. A gente percebe que ele está com ferimentos no rosto. A polícia disse que a população tentou linchá-lo e ele segue em silêncio aqui. Vai sendo conduzido nesse momento para a delegacia aqui em Brasília. Mas veja só, ele, tá certo? Vocês ouviram o delegado? Ele está tão sob efeito de droga, que ele chegou na delegacia, estava em pé aí com o olho fechado. Chegou na delegacia, deitou. Ele não falou nada. Ele, até o presente momento, só dormiu. É capaz dele acordar e perguntar o que, foi que aconteceu, o que foi que eu fiz. Você está me entendendo? Lembrando que a questão da droga e o álcool, muita gente fala assim, ah, ele não se lembra. Não é um atenuante, é agravante. É agravante. Agora outra tragédia, Frei Capuchinho assassinado a facadas no Parque 13 de Maio em Caruaru, onde a vítima estava passando férias. Esse é o primeiro homicídio do ano registrado lá em Caruaru, vejam. Familiares do Frei Anderson da Silva Sobral, de 32 anos, estiveram no IML de Caruaru para realizar o reconhecimento do corpo. Os parentes e amigos não quiseram gravar a entrevista, mas informaram à nossa equipe que o jovem teria saído da casa de familiares no bairro Caiucá por volta das 8 horas da noite da última terça-feira e não foi mais visto. Anderson estudava na Universidade Católica, no Recife, e estava passando férias em Caruaru. O Frei teria sido assassinado no Parque 18 de Maio, onde o corpo foi encontrado na noite da última terça-feira, com várias facadas nas costas e apresentando sinais de luta corporal. Vestígios encontrados no local levam a crer que possivelmente a vítima estava tendo relação sexual com alguém naquele local, quando foi vítima possivelmente de um latrocínio, tendo em vista que não foi encontrado nenhum documento com ele, nem a carteira e muito menos dinheiro. Frei Anderson fazia parte da Ordem dos Frades Menores Capuchinhos no Brasil. Bom, eu vou até a Caruaru com o repórter Luiz Carlos, ao vivo, está no cemitério Parque Arte, onde o corpo foi sepultado agora há pouco, né? Uma das perguntas é que a polícia até anunciou que deteve, Luiz Carlos, um casal, mas aí não tinha prova, soltou o tal casal e o motivo do crime seria...